Antes de que
O motivo de nós estarmos aqui é porque Jesus permitiu, né? Então eu queria deixar uma palavra para vocês, principalmente para a senhora, que diz assim, em Provérbios 31, né? Estava lendo hoje com meus irmãos aqui na hora que nós estávamos preparando, sem ela saber. Então fala assim, né? Ela faz vestes de linhas e as vende e fornece cintos aos comerciantes. Não é o caso da minha mãe, mas aqui. Deixa eu ver onde eu venho aqui. Fala com sabedoria, versículo 26. A minha mãe fala com sabedoria e ensina com amor. Cuida dos negócios da casa e não dá lugar à preguiça. Seus filhos se levantam e a elogiam. Seu marido também a elogia, dizendo: muitas mulheres são exemplares, mas você, mãe, mãe que eu coloquei, a todas supera. A beleza é enganosa e a formosura é passageira, mas a mulher que tem ao Senhor será elogiada. Se ela tem o Senhor, só será elogiada. Que ela receba a recompensa merecida e as suas obras sejam elogiadas à porta da cidade. Parabéns, mãe. Que Deus abençoe a senhora. E a senhora é uma mulher sábia. Criou 7 filhos. Quando meu pai morreu, eu tinha 14 anos. Mas eu tinha 5. Só uma pequena história, né? E ela absteve da vida dela para poder criar os filhos. Viveu com os filhos. E graças a Deus todos os irmãos estão aqui. E como a gente vê como é que o mundo está hoje, né? Graças a Deus vimos se perder. Amém. Boa noite a todos. A graça de Jesus também a todos, aqueles que creem no Senhor. Queridos, é um prazer ver isso aqui. Eu estava meditando uma palavra para trazer para aplicar-me, mas me veio o texto do boletim desse mês, que a gente está falando sobre o Salmo 90. E o versículo 12, um dos versículos chaves desse Salmo, ele diz que pede uma oração, onde pede a Deus para nos ensinar a contar os nossos dias, para que nós alcancemos um coração sábio. Eu escrevi algo no boletim que eu acredito que tem tudo a ver com a vida dessa mulher de Deus, dessa mãe. A vida humana é uma escola. Logo nos primeiros anos já aprendemos a andar, falar, vamos descobrindo amizades, sonhos, desejos, experimentando alegrias e tristezas, conquistas e frustrações. Somos orientados a ser espertos, melhores que os outros, até aprender de certas substâncias, participar de certas festas, a desejar o melhor carro e casa, a projetar o nosso futuro. Nessa escola da vida, aprendemos até o que Deus não queria nos ensinar. E não estudamos o que Ele tanto queria que aprendêssemos. O Salmo 90:12 nos orienta a pedir a Deus para nos ensinar a contar os nossos dias para que alcancemos corações sábios. Alguns pontos aqui para esclarecer para a gente. O primeiro ponto é que só Deus sabe quantos dias de vida nós temos e nos resta. Irmã Carla está fazendo 70 anos. Estava escrito no livro de Deus esse tempo para a sua vida. Deus conhece cada dia que tem vivido, de muitas alegrias, de tristezas, de conquistas, de frustrações. O Senhor, o Criador da vida, conhece cada um desses 70 anos de vida. Não apenas os 70 anos, mas cada um deles, desde o primeiro dia, desde o primeiro ano, o Senhor conta individualmente. Sem dúvida, a Carla tem sido uma boa aluna nessa escola da vida, não pelo seu próprio esforço apenas, mas pelo seu esforço de buscar a ajuda do professor da vida. A Carla tem sido uma boa aluna, alguém que tem buscado a ajuda do professor, tem enfrentado lutas sem, lutas mais de ficar sem esforço, de ficar com 7 filhos. Mas alguém que com a ajuda do professor da vida tem vencido e está aqui os 7 filhos para ser prova disso. A Carla sabia disso. Ela estava pensando no futuro dos filhos. Ela não estava olhando apenas naquele momento de luta. Tem muitas pessoas que têm vivido apenas o presente. E quando vive o presente, o momento de luta, o que ele vai fazer?
Ele não vive, ele se entrega às lutas, ele não olha para o futuro, não olha, não tem esperança. Preste atenção. A carne tem alcançado um coração sábio, não apenas pelo resultado de vida que ela tem desfrutado já aqui na terra, mas pelo jeito que ela tem vivido aqui. Um jeito de vida que dá acesso a ela a uma eternidade com aprovação. Muitas pessoas, meus queridos, vão viver do jeito que quer aqui, como na escola, mate as aulas que quer matar, o professor está lá à disposição, as aulas estão lá sendo oferecidas e os alunos estão matando as aulas. Mas a hora que chega no final do ano, não tem jeito. Quem dá a nota? É o aluno ou o professor? Quem dá a nota é o professor. Quem dá a nota à carne, apesar dos filhos e todo esse amor, tem uma nota maior no carne, que é a nota do seu Senhor, do Senhor da vida, que eu tenho toda certeza, não só no presente físico humano, mas na vida eterna, está garantida a sua paz eterna ao lado do Criador. Você sabe qual é o caminho de acesso para chegar diante do Deus Todo-Poderoso e Eterno, que é Jesus Cristo, aquele que você tem servido e amado durante todos esses anos. Amém? Podemos aplaudir essa serva de Deus? Eu gostaria de chamar de cara aqui, fazer uma oração com ela. Vamos colocar em pé e abençoar essa mulher de Deus. Que o Senhor continue dando muitos anos de vida aqui na terra. E que cada ano desse continue sendo como ela tem vivido, por exemplo, na presença de Deus, buscando o Criador, o professor da vida. Um coração que muitas vezes fisicamente dá os seus problemas, mas um coração sábio. Amém? Vamos orar por ela? Senhor Jesus, te agradecemos pela tua filha, Pai. Te agradecemos pelos 70 anos de vida que ela tem desfrutado aqui na terra, Senhor. Te agradecemos pelo jeito que ela tem vivido estes 70 anos, ó Pai. Te agradecemos, ó Deus, pela mentalidade de Cristo que o Senhor tem colocado nela, pelo coração quebrantado que o Senhor tem dado a ela. Te agradecemos, ó Pai, pelo espírito guerreiro pedimos, ó Pai, renova as tuas forças espirituais, físicas, emocionais, para que ela desfrute de bons anos ainda aqui na terra, Senhor Deus, sendo um exemplo para cada filho teu, sendo um exemplo para cada amigo, sendo um exemplo para cada pessoa da comunidade que congrega, Senhor. Nós abençoamos a tua filha, em nome de Jesus, todos que creem, diz amém. Amém. Deus te abençoe. Você pode abrir? Os irmãos que querem falar uma coisa para a mulher, já pode se aproximar. Carne, 70 anos. Na velhice ainda darão frutos, serão viçosos e florescentes, para proclamarem que o Senhor é reto. Ele é a minha rocha e nele não há injustiça. Salmos 92, 14 a 15. Parabéns pelos seus 70 anos. Homenagem dos seus filhos Rose, Hugo, Reginaldo, Ana, Silvia, André e Nilton. Noras, genros, netos e netas. Janeiro de 2012. Vira pra cá. São 7 anos de uma foto, gente. É o outro. A banana não vai sair, né?
palestra. Você sabe 70 e meio da plantão, 70. Para ela não saber nada. Eu vou receber meu limite 5 minutos, para vocês terem uma ideia. Imagina como é que eu sofrendo. Valeu. Então tem orgulho da tua luta, tem orgulho da tua
que todos nós tenhamos uma vida próspera e bonita como foi a da senhora, mesmo com todas as dificuldades que sabemos que vamos passar, mas sabemos que nós temos um grande exemplo para seguir, que é a senhora. Senhor Deus, nosso Pai, agradeço ao Senhor por essa mulher maravilhosa que o Senhor colocou em nossas vidas, Senhor. Pai, um dia essa mulher me deu a vida, um outro dia ela orou por mim e o Senhor me deu a vida. E o Senhor me devolveu tudo que o mundo tinha tirado, Senhor, graças à oração dessa mulher, Senhor. Por isso eu sempre serei grato, em nome de Jesus, por o Senhor ter colocado a mim no ventre dela um dia, Senhor. É em nome de Jesus que eu te agradeço, Pai, e te glorifico por isso hoje. E toda honra e toda glória seja para ti, Senhor. Em nome de Jesus, amém, Senhor.